aconteceu aqui na Fórmula Que é do Hamilton. 1? O Nelson Piquet, um gajo que foi campeão 3 vezes nos anos 80, está a falar, esse gajo só diz merda. E está a falar em brasileiro sobre o Hamilton e chama-lhe Guio. E pronto, agora está tudo a passar. Because this is the world we live in. Ok. Burro, que sou mesmo otário. Ah, onde é que estava? Epá, eu achava que estava no papo. Este gajo não pode ter ido pelo lado. Como é que ele foi? Eu não o vi. Eu achava que ia ganhar a minha quarta, acho eu. Acho que só tenho três destas. Só. Acho que sim. Talvez quatro, mais que isso não. It's not my round, boy. At least I have three already, so. Mas a cena do. Eu acho que a primeira parte dá para ir mais rápido por baixo. Epá, mas depois ele não. No fim ele não estava cá em cima, eu não vi. Ah, isso eu já não sei. Speed circuit. Pá, nós estamos com uma dificuldade enorme em ser eliminados nestas rondas. Tudinho. Não sei, é quase guaranteed final. É mais o. Pá, é mais a. Vôlei, mas eu acho que eu sinto que estou melhor no vôlei, das vezes que estiveres depois. Eu tenho pena de não calhar mais de volta, foda-se. É, também é. Há bocado éramos par, podia ter calhado. Mas calhou o Bounce Party. Pá, o Bounce Party é muito raro ser eliminado. E o Swivel também, é só se tiveres azar. Epá, mano, é sério. Eu vi. Parece claro que viste-se. Ah, sério. Ai, que rip gigante. Vamos lá mandar aquele comeback. Para não me custar cara a conversa com que eu estava no início disto. Não, mas não. Two ahead of the competition. Não, boneco, pôs. Isso é uma merda, mano. Sim, dá-me, só como que eu gosto. Só passam 18, olha, era brincadeira. Ai, ai, tinha-me irritado tanto que se acabasse assim. É que estava um gajo a vir por cima, ele devia estar na primeira volta, eu acho que ele passou antes de mim. Ai, mãe, ai, opa, my heart skipped a beat, filha da puta. Estava aqui com aquela conversa, era karma descomunal. Ei! Vai acabar assim, não vai? Maybe. Oh, I'm fine with that. Let's just hope. E ok, o Chelsea ganhou o Rafinha. Afinal, estava bem perto do Arsenal. Mas sentiste que o Cine estava bem mais magro. Yeah. É. Vamos lá, foquíssimo. Boa, ponto meu.
Acho que eu já. 1-0. Demorou isso, não sei. É, já topei claramente melhor esta merda. E eu sou um pro player 2GR. Este gajo mudou de uma clutchada. Ah. Foda-se, ganda a bola. Mas mandou uma bola incrível. Também já me aconteceu mandar e receber. Toma 3G, estou a jogar muito nisto. Ganhava qualquer um. Este gajo está a mandar perigo. Ah. Ah, marquei um gol para mim próprio. 3-1. Está a vez um para mim também. Tenta disputar esta bola há tanto tempo. Ai, ai, ai. 4-1. Cinco. Mas estava intenso. Vamos. Ficou 2-1 bué da tempo, meu. Então, foda-se, tive um que foi logo no início uma vez e tipo, ficou 1-0 o tempo todo. Opa, é, mas pronto, este sim já deu para perceber. Já estou muito melhor nesta merda. Mas já era bom, eu aguento-me ali bem. Vamos disputar uma final que seja. Exorbitante. E que não me foda. Ah, cheira-me a blast ball. E que não me foda. E tu não te fodas, é? Nice. Não. Que? Quem fez a reação? Não sei. Foi, parece que Não sei. foi um nice e um não ao mesmo tempo. Foi um não. Ah, é o que eu sinto em relação a esta final, não é assim não, não entendo. Mas eu quando levo com balas são irritantes, pá. Pão, pão, pão. Se pode ter pensado em tentar ir lá acima, afastar aquela merda. Eu lembrei-me disso no outro jogo, mas depois me fiquei convencido que haha. Eu não estava muito perto, mas era o mais perto. Estava de uma verdinha a fazer agarrões ao outro. Acho que levou com o bounce, o gajo. Não, mas não morreu, portanto, só foi isso. Olha, morreu. Dois de uma só vez. Está muito crowded, pá. O gajo não se fodeu, estava mesmo atrás de mim. Obrigando a carteira, como é que esta safou? É com dúvidas para onde me movimentar, pá. Sim. Ai ai, chumbo. Dividimos bem o espaço. Não vejo. Ai, mãe. Jesus. Não, bounce. Onde está o outro gajo? Ah, estava bem. Não parece que tem coisa. E ela vai que porta. Ah, não vai, ainda se safou, mas não sei se safa agora.
E já ganhaste. Vamos! Já mais um assim. Fuck! Fuck sake! Top 3 guarantee.
Thank you.
Mas já vai começar, foda-se. Foda-se. Não estava ready? Ah, por fazer este plugins na mão, normal. É isso. Oh. Não sei como é que tem ali, mas pronto. Oh, mano, fuxinho. E agora cai ali. Boa. Ah, pá. Não chegava. Jesus, foi tão apertado. Apertadinho. Com a consola. Já lhe estragámos o momento para agir. They thought they was clever. Pessoas de pista. Como é que aquilo me acertou? Yeah, I was screwed. Epa, completamente screwed. Fuck you, game, man. Game! Game!
Top! Game! Passaste à frente e tudo, foda-se. Opa! Chutei essa comigo. E não é pouco. Opa! Já! Está a Estúpido. acontecer tudo! Está a acontecer tudo! O que é isto? Ai, se aquilo acontecesse ali! Isso! Linda boneco, anda mortal encarpado. Ainda vou Não anda, acabar em velho. terceiro. E eu não gosto deste estilo de hoje. Hoje. Keyword. I wanna play extreme. The only extreme we've had is so fucking long. It's only here for 2 days. So today, Basically. you will play it after this, unless You're not gonna win. Bounce party. éramos Agora vai. par, mano. Foda-se. Não, mas pode eliminar 8. Podem passar par. Bem que passa em par, só são qualificadas 10 pessoas, não vai ser 5 para 5. Já me aconteceu. Já? Já? Era o que eu estava a dizer, já tinha Foda-se. acontecido. 5 para 5, não. Sim, já me aconteceu sair daqui para passar em, para ficar 5 para 5 em voleibol. Nunca isso, nunca. Nunca joguei. E só aconteceu uma Afinal, vez. com menos pessoas que eu joguei dentro desta merda, foi para aí 7 ou 8. Ai, não joguei essa final porque falhei nesse voleibol. Haha, perdi um zero. Tenho Mas vou passar 11, uma atrasadinha fudeu. a saltar em cima de mim. Quantos vão? Alguns, e tu? Eu venci. Ah! Estás aí? Ah! Não, não, mas eu entrei naquele. Isto foi bugada! Ah, não Como ganhas. assim? Eu já estava nos 14! Ah, eu tenho. Lá ainda ganhei. Eu tenho de ver a footage desta merda, isto foi mais estranho. Ou Se então ganhaste, não. eu baralhei-me só. Acho que baralhaste só. Ainda mandei à maluca para um laranja a tentar ganhar porque eu estava assim a fazer hesitância e eu achava que ganhava. Depois barrei-me. Foi esquisito. Sabes porque é que eu acho que bugou? Porque aquilo não fez barulho. E eu entrei naquele hoop. Não se Não, mas já me aconteceu faz. não fazer barulho, parecer que não passei para ir contar. Eu acho que entrei E naquele agora hoop. para parar. You feel a little blast ball in your veins? Tanto faz. Do you? É um cara abaixo de bola há algum tempo, portanto, tanto faz. Eu acho que o Bounce Party está quase a tornar-se a minha melhor ronda. Mas já ganhou a primeira vez. Não deve faltar muito. Olha, vês? Sim, isto já me aconteceu. Mas não com 11, não, pois. Devem ser eliminados aqui 4. Né? Foi final a 7. Para caralho. Para caralho, ainda não. Tive alguns foram longuitos, mas para caralho, Ia ainda não. não, estava a passar já. Este aqui pode ser um bocado sué, tipo, só com 11 pessoas a serem eliminadas de 4. Ou não, 13! mas subi. Eliminadas de 3. 3. Depois ainda é Passou para voleibol 4. 4x4. Há uma vez. Foi piada. Sim. Vamos ir a uma final a 4. Au! Era bonito. Au! Não caias, João. Okay.
Chris Volley, Paul fall, is on volley, fall, fire. volley, fall, volley, fall, volley, fall, volley, fall, volley, fall, volley, fall, volley, fall. Nunca na vida, boy. Volley, fall. Volley, fall. Hexágonos. Hexágonos para lá. Já não ganhas com regularidade que estava a ganhar no início, mas a minha confiança pelo menos já não está destruída. That's nice. Vai, chato, chato é que ninguém vai comer aquelas merdas lá acima, está-se a ver. Yep. Nós aqui no meio não temos hipótese. Aquele gajo foi lá. Foram os dois. Aquele gajo conseguiu comer mesmo tudo e não se fodeu. O meu no outro dia. Que é possível, mas é complicado porque tens uma borda. Eu fico já com este lado nesse caso. Muita gente já caiu. Muita gente, alguma só. Somos tão poucos, acho que espero que aguentasse mais tempo, não sei. Depende, só é que gajo sou uma cheta. Não parece. Mas para o outfit, parecem ser jogadores normais. Ai caralho, faz um close call, estamos nós e outro. Chance que fôssemos só nós os dois e ganhámos por tempo. É bonito, é. Sim, aqui muita gente cedo é mais fácil ganhar por tempo, vai ficar mais mapa. Que eu ganhei há bocado por tempo também. Já está mais chatear. Morre. Morre. Faz sentido dizer morre quando estou a tentar matá-lo, mano. Olha lá que eu faço uma cenadinha APJ. Oi? Fudeu-se o Ciruma. Come on, lad. Let's go, lad. Também não estávamos tão pertinho. É. Yeah. Aqui um momento de ter de ir para aí. Caralho. Não tinha reparado no tempo, no início. Ah, eu daria com os solos de 3 minutos já devem ter passado. Se ainda faltam 2 minutos. Fica com o dedo cansado. Um clutch nos saltos difíceis, mano. Eu vou ter de movimentar para a esquerda, não está dando nada. Mano, eu estou pro dos saltos fodidos. Isto não parece parar por tempo, show. O mapa está muito comidinho.
Mano, isto tem de ser por tempo. O que eu acabei de fazer. Oh, meu Deus! Yes! Vamos! Meu Bengals, Deus! caralho! Foda-se! Caralho! Eu fiz um Jesus! salto! Eu fiz um salto ridículo! Tu estava a tremer por todo lado já. Caralho, por acaso não estava calmo. Mas fiz Eu um. também tive ali um salto absurdo a certa altura. Ai, caralho! Conseguimos, caralho! É a primeira vez que cheiramos uma crown. Ah, pois é. Nós. A foto do vídeo de uma hora é ridículo. Deixa eu ver. Tem uma cadeira. Ai, mano. Shit. I was distracted. E pelo menos anda-me a correr melhor ultimamente. We he missed. Isto acontece, caralho? Eu fiz tudo bem. Onde é que isto. Cheetah. Só na final, man. Ui, ui. E caralho? Quando tu entraste no tubo, estavam para aí 11 qualificados. Não, tubo. Isso quando tu entraste no tubo, aquilo é um tubo. Sim, mas tu dizes muita coisa que é uma coisa e não é. Ah! O quê? Pronto, agora essa música do final. As nossas finais tornaram-se mais difíceis. Mas as tuas, porque eu com fones não devolvo isso em tanto. Foda-se, eu ouço é que nos teus fones ainda se vê como fica tudo bem estridente, tem bué piada, caralho. Ai que estupidez, Eduardo, a próxima vez que vier jogar Fall Guys, nós vamos estar com esta regra. Não, break isner. Andy. Ando. Quem está a jogar o Kurtz? Is it Fall Guys? It is Fall Guys. He's playing volleyball. No, he isn't. Ah, claro. What? Enganou-me o jogo. Toma. Mas, is he. Where is. No. He's playing alone. Essa música vai ser estúpida no Blast Ball. German, English and Spanish. Oh, that's good, man. That's good. Spanish is the one I wished I knew. Fuck, man. Because, like, imagine I ever meet Messi, right? Which is gonna happen in the. Está perto de atingir o limite de tráfego. Ah, não interessa. Hoje é dia 29. Ao dia 29 de cada mês. A Twitch come dados de uma maneira. Come, come, come dados. Se algum dia completarmos este vídeo de uma hora, completarmos o Fall Guys, chegámos a finais suficientes nesse dia, não é assim tanto, mas é um bocado. Seriously, game? Gente estúpida, mano. O jogo está cheio de gente estúpida, cara. Começar por nós. Pá, eu acho que é desta vez poucos porcos neste. Isto deve ser o teu que já croquetes. Foda-se! O que é que está a passar neste jogo?
Mas estou um pouco retardado, estou. Não tanto como tu, imagino. Tens quantos? Oh, Seis. mano. Ah, tenho 10. Faz tu. Tá. Né? E enervar, meu! Eu fiz tudo que nem sou pimpa e depois tumba! Ah! Ainda tive chance. É, sou um tsunami. Acredita, João. Espera, essa é a última barriga. Temos esse aí. Isso, bonito. Ah! Calma, calma. Ah! Jogo! Tem esse normal, isso. Outro cara vai para a esquerda, vem aquele. Não acredito. Calma, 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 ainda vai haver chance. Merda, depende de não vir. Ok, pode ser aí. Opa! Aí outro vai, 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 vai para o meio. Pau forte. Ias é e meu falhanço de back to back to back. Penso. Devemos ter muitas vitórias. A partir de agora, as nossas vitórias vão todas com esse background. Mas é que eu tenho que ir seguro. Não, pois andamos de música. Ai, não, tem cone. Bora, vá. Não é agora, é quando começar. Of course. Quando começar, quer dizer, quando começar a contagem. Sim, não é para tu carregar-te enquanto entras no jogo. Não morres logo, se achas ver. No Blast Ball. No Blast Ball dá para ser só quando começa. Para merda! Não, eu ouço bastante bem, também. Ó, Rixão, sempre puxar croquete! Aí, Zé! Isso é que a gente entendeu o francês. Que não para nem sem canto. Ó, Rixão, sempre puxar croquete. E só para pôr aqui no Folgás oficial. Sempre uma final, já vinha há algum tempo. Já vinha há algum tempo, só para perceber. Ai, mãe! Não! Uma coisa, eu estou vivo, não! Não, o teu televisão vai desligar! Não! Tenho 60 segundos para ganhar esta merda! Come on! Ah! Oh, vamos! Foda-se! Para! Ha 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 ha
Did I get?